Olá, eu sou o João Guedes. Eu sou Ludmila Gadotti. E esse é o Ordem do Dia, um podcast Jogo Rápido da Lesc, que mostra o que os deputados pensam sobre os assuntos do momento. Neste episódio, quem está conosco é o deputado Oscar Gutz, do PL. E o que está na ordem do dia são as chuvas no estado de Santa Catarina. Deputado, agradeço a sua participação e pergunto: as enchentes deste ano mostram que o poder público precisa aprimorar o apoio aos municípios? Com certeza, né? E muito, né? A nossa região é muito afetada né, com essas enchentes, não é só de agora, isso já vem se arrastando há 40 anos ou mais, então tem que tomar uma providência e para isso a gente está aí para lutar junto com o governo estadual, com os mais deputados da região, do Vale e Alto Vale, para realmente sair do papel muitos projetos que existem lá, que é projeto da Jaica. Né? Então, por isso que eu já fiz uma emenda, inclusive, na LOA. Na para aportar recursos para investir naquela região, que é a manutenção das barragens, é desassoreamento de rio, né? é o canal extravasor, tantas outras coisas que tem para fazer. Agora eu vi também que o Governador vai, anunciou e quer passar as barragens para né. então tudo certo, vamos concordar, desde a hora que esteja tudo certo não atrapalha o, a sociedade de lá. Né? Uhum mas tem que ser sim feito coisa que é mais é desassorear e o canal extravasor lá em Londres porque nós não podemos ficar sofrendo anos e anos com o mesmo problema a sociedade está pagando um preço muito caro que ela não devia pagar perder tudo que é os bens dela dentro de uma casa né os seus colchões enfim tudo que tem isso não é justo então não adianta nós só eu sei que nesse momento agora, temos que olhar, atender bem as pessoas. Esse é o primeiro momento. Mas passou-se isso aí, tem que começar a agir. Porque só no papel não adianta. Isso não adianta. Tem que sair do papel. Então, no papel está muitos anos e nunca foi feito nada. Então, agora nós vamos ter que pegar com vontade de fazer. E esquecer. Ah, passou enchente, vamos esquecer uhum. o que passou. Não, vamos lembrar. E cobrar junto com as sociedades, entidades e principalmente nós políticos junto com os governantes para fazer acontecer é, esse período da, da primavera né é um mês que é, é um período do ano que é mais comum acontecer nessas chuvas volumosas aqui em Santa Catarina é, o senhor propôs aqui na Assembleia a criação dessa frente parlamentar de ações de prevenção e recuperação pós cheias no Vale do Itajaí a a ideia dessa frente também é fazer com que esse debate seja permanente e não suscitado apenas pelas chuvas justamente por isso que foi vamos implantar a frente parlamentar justamente para isso para isso não parar porque nós não podemos ficar parado se nós ficar parado nós vamos sofrer cada ano que passa ou cada dois ainda mais agora nós temos o um ninho na nossa região de Santa Catarina que ainda pode acontecer várias coisas né até que esse uninho sair que pode ser 2025 então nós temos que agir urgente e rápido e eu espero do governo do estado e o governo federal que faça os investimentos houve um pouco a população, houve um pouco os parlamentares para isso realmente se concretizar e ajudar aquela população. Deputado, recentemente o parlamento aprovou um projeto de lei referente à resposta imediata junto aos municípios, né? Como isso deve contribuir? Com certeza, vai ajudar muito. Todo valor que chegar, né, que toda a sociedade sensibilizar os órgãos públicos, acho que é muito importante para realmente acontecer as coisas. Senão não vai acontecer. Então, nós precisamos trabalhar em conjunto, né? em valores e também em ação. Não adianta só ter dinheiro, orçamento. Tem gente que diz, ah, estão tirando orçamento, estão tirando dinheiro, da fazer as barragens. Tá, mas eu, a pergunta que eu faço, tinha dinheiro antes? Se tinha dinheiro, por que, é que não fizeram? Então, não adianta ter orçamento se não fizer. Então, tem que ter orçamento, mas também tem que botar a mão na massa e fazer. Esse que é o, o que o povo quer. O senhor acha que também é o um, é um momento de se discutir, principalmente no, no Vale do Itajaí, no Alto Vale, enfim, é, a questão do, do, do planejamento dos municípios, né, de como que as cidades crescem. Né? O senhor acha que é o é um momento da, da Assembleia contribuir para essa discussão junto às prefeituras? Eu acho que sim. Acho que os planos diretores dos municípios têm que ser revistos agora. Eu, isso é uma opinião minha, que eu já fui prefeito na cidade de Positano por duas vezes. Acho que o plano de diretor de cada município tem que ser revisto. Eu até entendo... O cidadão que tem um terreno lá na, na Baixada e que vai pegar água. Mas tem como fazer um pilotista, tem uma outra saída de fazer. Ele não pode perder o terreno, concordo. Mas não é ninguém que vai trocar aquele terreno por outro lá no Moro. Não é o governo estático que vai dar isso, nem o prefeito. Nem pode. Então, tem que ter alguma ação no plano diretor do município para não aterrar tanto nas beiras dos rios. Né? Também tem que olhar esse olhar, porque senão nós vamos sofrer cada vez mais. Então, tem como fazer... Sim, é igual coisa. Acho que começa pelo plano diretor de cada município. Deputado Oscar Gutz, do PL, muito obrigada pela sua participação. Esse foi o Ordem do Dia, podcast de entrevistas da Alesc. Muito obrigado, deputado. Lembrando que esse programa está disponível no Spotify e nas redes sociais da Alesc. Siga nos acompanhando e até a próxima.